Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e eu sei que vocês querem mais vídeos de Cobra Kai. Eu sei que vocês querem vídeos de Cobra Kai todos os dias. Mas meus amigos, infelizmente não tá saindo muitas informações, notícias ou novidades suficientes pra gente fazer vídeos todos os dias. Mas eu preparei um vídeo bem legal hoje aqui pra vocês, baseado no que vocês mesmos têm enviado pra mim através do Instagram. Então eu tô fazendo um vídeo hoje aqui da teoria dos fãs, que é tudo que vocês me encaminham no meu inbox lá, que tem mais de 300 mensagens. E galera, eu pretendo fazer uma série de vídeos de teoria dos fãs, então se você quiser já mandar a sua teoria agora, é só procurar no Instagram, @nerdfusão. Manda lá sua teoria, mas também manda seu nome completo, sua cidade e a sua idade para que eu possa apresentar aqui a sua teoria e dar devidamente os créditos. Porque tem muita gente que coloca lá o nome de usuário, @123612, e não dá para saber qual é o nome da pessoa. Então não deixe de colocar o nome também. E no final desse vídeo, galera, eu vou trazer para vocês aqui algumas fotos dos sets de filmagem da terceira temporada. Na verdade, são fotos que já circulam na internet desde 2019, mas ninguém deu muita importância ainda. Mas como vocês sabem, aqui a gente é CSI, a gente vai atrás de informação, a gente procura, vai fuçando e cria as nossas próprias teorias. E essas fotos, eu tenho certeza que vai gerar ainda mais teorias na cabeça de vocês. Porque essas fotos podem revelar muitas coisas, galera. Fiquem no vídeo até o final que eu tenho certeza que vocês vão pirar com essas fotos. E vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. E antes de começar, galera, aquele recado muito rápido para vocês. Se vocês ainda não conheciam o canal, por favor, se inscreve aqui no canal e ative as notificações, porque tem muita gente recebendo os nossos vídeos por recomendação do YouTube e o pessoal assiste o vídeo, curte, comenta, mas ele não se inscreve no canal. E aí, possivelmente, não vai receber os próximos vídeos. Então, galera, se inscreve aí no canal para que os nossos vídeos sempre apareçam na capa do YouTube aí para vocês. E outro recado importante, se você está assistindo esse vídeo no dia do seu lançamento, que é 5 de outubro, galera, no dia 7/10, na quarta-feira, nós teremos uma live com o dublador do Falcão na série. Vai ser sensacional. É o Yuri Tupper e ele vai estar numa live conosco aqui às 21 horas. Então ative as notificações e não perca essa live. Você pode conversar com o Yuri, fazer perguntas e vamos ver o que ele tem a dizer sobre a terceira temporada, se é que ele pode falar alguma coisa para nós. Então vamos lá, vamos ler as teorias dos fãs. E quem mandou a primeira teoria foi a Beatriz de Sorocaba. Ela tem 25 anos e ela escreveu o seguinte: se o Rock acaba matando alguém por acidente de tanto bater, influenciado pelo Chris, seria por isso aquela imagem do teaser, que aparece o Hulk todo pirado, que aparece o Hulk indo pro lado negro da força. Então a Beatriz acha que o Hulk pode matar alguém de tanta raiva, de tanto ódio que ele vai ficar. Imaginem se isso acontece na série, galera. Eu não acredito muito que isso pode acontecer, porque na minha opinião o Falcão é um dos personagens principais dessa nova geração de personagens. Eu acho que ele ainda vai ter a sua redenção. A outra teoria é do Miguel Stefanovic. Ele acha que no passar do tempo o Miguel vai se recuperar e voltar a lutar num outro torneio, mas ele também acha que o Miguel e a Samantha vão ficar juntos no final. Não vai demorar muito, eu acho que no episódio 3 ou 4 ele volta a andar e no episódio 5, 6 ou 7 ele volta para a luta. Depois de se recuperar ele vai atrás do Robbie. Essa é a minha teoria. E aí, será que a teoria do Miguel faz algum sentido? Respondam aí também a teoria do Miguel, galera. Mais uma teoria. Essa teoria é do Arthur Assis, ele tem 26 anos, ele é de Uberlândia, Minas Gerais. Na primeira temporada, a mãe do Miguel disse que o ex-marido era um homem muito mau e os crimes dele motivaram ela a fugir. Já na segunda parte, a personagem encoraja o Johnny a deixar a raiva contra Daniel de lado, porque ela viu com os próprios olhos o que é sucumbir e o que a raiva faz. Seria um desperdício para essas provocações não construírem algo ou alguém tão substancial quanto Terry Silver. Olha só a teoria. O vilão lutou na guerra do Afeganistão com John Kreese, que já voltou a aparecer na série Cobra Kai. Porém, Silver se destaca por ser um grande enganador. Ele consegue primeiro convencer LaRusso de que é um grande amigo,
O que depois explica muito a mãe de Miguel casou com uma pessoa tão maldosa sem saber direito. Então, ele acha que o Terry Silver pode ser o pai do Miguel. E não é só ele que tem essa teoria aqui, não. O nosso seguidor Daniel Alves também tem a mesma opinião. Ele acha que o Terry Silver pode ser o pai do Miguel. E vocês, galera, será que faz sentido essa teoria? Não. Essa teoria é do David César. Ele acha que quando o Daniel fala o que você achou que ia acontecer naquela conversa com o Johnny Lawrence, ele está falando sobre o filho dele, o Rob, que foi preso ou está num reformatório. E na hora que ele aparece, que o Johnny aparece atrás das grades, ele está vendo o filho dele preso. O Daniel, na parte que ele aparece triste, ele acha que é o casamento dele que está acabando e ele decide ir para Okinawa. E na cena que aparece a senhora Larusso chorando com a Samantha, ele acha que também é consequência da separação do casal. Com relação à cena da Tori, ele não sabe muito bem o que está acontecendo. A cena do Falcão com a mão toda ensanguentada, ele acha que quando o Johnny está bêbado, ele vai lá no dojo e sai na porrada com o John Creasy. E o Falcão tenta defender o John Creasy nessa cena. Essa é a teoria do David César. E depois ele comenta que o Miguel acorda e parece estar em coma. Isso realmente acho que é comum entre todos. Todo mundo acha que realmente o Miguel estava em coma e ele desperta. Mas ele acha que o Miguel vai ficar um bom tempo sem lutar e vai passar um tempo na cadeira de rodas, galera. Essa é a teoria do David César. O Gustavo Silva está questionando por que, que a Ali não apareceu no trailer. Eu acho que é um grande mistério. Ela não apareceu no trailer porque realmente é um dos plots dessa terceira temporada. E eu acho, na minha opinião, é que naquela cena onde aparece o Johnny Lawrence todo arrebentado no hospital visitando o Miguel, lá é o momento onde ele vai encontrar com a Ali. Espero que seja isso. E a teoria do Menezes Ribeiro Jander, ele acha que o Johnny Lawrence e o John Creasy vão ter uma pancadaria dentro do Cobra Kai. E o Johnny vai provavelmente para a cadeia. E lá é o Daniel que vai tirar ele da cadeia e acabar ajudando o Johnny Lawrence para que eles derrubem definitivamente o Creasy do Cobra Kai. E o que é geral aqui da teoria de todos é que muita gente acha que Mike Barnes vai estar de volta nessa terceira temporada. E eu acredito que ele pode sim aparecer, mas não como um personagem regular nessa temporada. Eu acho que ele deve aparecer mais pro final, como uma forma de fazer um gancho para a quarta temporada, assim como foi a participação do Creasy no final da primeira temporada. Essa é a minha teoria, e já respondendo aqui a teoria de muita gente que acha aí que tanto o Mike Barnes como o próprio Terry Silver podem aparecer nessa terceira temporada. E agora vamos às fotos que eu falei para vocês, as fotos do set da terceira temporada. Se liguem nessa foto aqui, galera. Olha para essa imagem aqui. Todas as câmeras estão apontando para esse local aqui, que tem vários carros antigos nessa cena, o que pode ser uma reprodução lá do final dos anos 50, início dos anos 60, ou alguma coisa relacionada ao passado do Miyagi. E se vocês prestarem atenção, nós temos essa outra foto aqui que mostra o próprio carro do Miyagi. Então, se tem muitos outros carros, também carros da década de 50 e de 60, com toda certeza isso é um flashback. Por que não ia estar todos os carros antigos da cidade, todos no mesmo lugar aí? A gente sabe que o Miyagi tinha uma coleção de carros, mas esses modelos são um pouco diferentes. Dá a entender que são carros que estão estacionados na frente desse local aí. E como nós sabemos que a terceira temporada vai explorar sim o passado do Miyagi, algum segredo, alguma informação sobre o Sr. Miyagi que nós não sabemos, eu acredito demais que essa foto ela representa um flashback que vai mostrar alguma coisa do passado do Miyagi. Por isso que o carro dele também aparece nessa cena. Mas e aí todo mundo pode questionar, não, mas tem uma placa lá em cima com umas fontes bem produzidas e não parece coisas da década de 60. Mas se vocês prestarem atenção, todos os canhões de luz estão apontados para baixo, não tá pegando a fachada da loja. Então eles devem estar aproveitando só a parte de baixo ali para mostrar os carros estacionados naquele local ali. E deve estar em construção lá dentro. Se vocês prestarem atenção nas janelas, não aparece o que tem dentro. Então, possivelmente, eles devem estar montando algum cenário lá dentro. E todas essas imagens aqui já circulam na internet desde o ano passado e não tem mais nenhuma informação a respeito, somente esses veículos aqui, que todos são veículos da década de 50 e de 60. E para finalizar, galera, agora oficializando, mande a sua teoria no Instagram, @nerdfusão. Mas manda teoria bem estruturada, senão vai ficar... Mas manda sua teoria bem estruturada, conta a historinha com início, meio e fim, coloca seu nome completo, sua idade e a cidade de onde você está falando, que eu vou ler no próximo vídeo de teorias dos fãs.
Por enquanto é isso. Um abraço a todos e até a próxima, pessoal.